beleza? Sejam todos muito bem-vindos ao Shalom Centro Automotivo. Prazer, meu nome é Maicon. Turma, a joia da vez, um Corsa MPFI 1.0, 8 válvulas, 97. Esse carro está com 255 mil rodadas de odômetro, do Oscar. Um cliente é meu uns 2 anos e meio, mais ou menos. Esse carro está com barulho de suspensão, ele veio aqui, né? Ele só mexe com a gente. Ele confia no nosso serviço, ele está com barulho de suspensão. Ele veio aqui, deixou o carro, pediu para fazer orçamento. E mais uma vez eu bato na tecla de honestidade no diagnóstico. Esse carro aqui é um... Eu vou mostrar para vocês o defeito dele, o barulho que ele tá. A roda tá mexendo, a gente às vezes acha que pode ser pivô, braça tricial, amortecedor estourado. Um parafuso solto, galera, né? O parafuso do amortecedor dele se soltou, tá frouxo, né? Aí dá jogo na roda. O que é para fazer ali? É só apertar o parafuso, né? É só apertar o parafuso que a gente vai fazer. Eu vou tirar a roda, vou apertar ele legal, dar os newtons certo ali, ó. Zerou. Sem trocar peça nenhuma. O sono era curto pro cliente, né? Ah, Mike, mas você não vai ganhar. Sim, eu ganho credibilidade, né? Confiabilidade. Ele já tem confiança no nosso serviço. E vai aumentar cada vez mais. Galera, isso aqui que eu tô fazendo não falar, nossa, você é super honesto. Não. É a nossa rotina, o que tem que ser rotina do dia a dia, né? Todas as oficinas tem que ser honestas, galera, no diagnóstico. Tem que fazer, não tem que fazer, não tem que fazer. Tem que fazer apenas o que é certo, tá? Então, como aparece direto isso aqui pra gente, eu tô mostrando mais um serviço pra vocês, tá? De caso de honestidade. Então, eu vou mostrar pra vocês aqui o que é que tá solto e de repente, seu Corsa também, o seu carro, pode estar com o mesmo diagnóstico. Roda balançando, você sente o carro meio esquisito à frente, passa no buraco, ele faz barulho, né? Vamos lá que eu vou mostrar pra vocês ali o que é. Sim, né? Quer ver, ó? Vem cá, segura o jogo aqui, câmera aqui. Eu vou mostrar a roda ali balançando. Segura aqui, bem aqui, ó. Olha aqui, galera. Tá pegando o jogo? Olha o jogo da roda. Olha isso aqui como que tá, ó. Né? Tá muito perigoso, né? Agora eu vou mostrar pra vocês aqui qual que é o defeito. O que tá solto aqui, né? Quer ver, ó? Olha os parafusos do amortecedor. Tá vendo? Deixa eu fixar a câmera aqui. Olha lá. Quer ver? Vai. Olha, galera. Ó, tá vendo? Ó? Olha o parafuso solto, galera. Frouxo. Não é que ele tá solto, ele tá frouxo, tá? É isso aí. Não que a suspensão esteja nova, mas no momento não há necessidade. A gente vamos tirar a roda e vamos apertar. Eu vou mostrar pra vocês que vai parar a folga, né? É isso aí. Esse é o diagnóstico. Vamos lá. Já desmontei aqui a roda do Corsa, né? O que a gente vai fazer? A gente vai apertar aqui os parafusos, né, do amortecedor, ó. Né? Tá com folga, mas nesse aqui, ó. Nesse de baixo, né? O de cima tá bem pouquinho, mas os amortecedores ainda desse carro parecem ser original ainda, viu? É isso aí. Eu vou apertar ele aqui, né? Chamar ele na pneumática, tudo certinho. E conferir o resto dos torques dele, né? E já era. Já mostro pra vocês a roda que vai parar o barulho, beleza? Vamos lá. A Corsinha já tá pronto. Já apertei aqui, já conferi tudo, ó. Sem folga nenhuma mais, ó, tá vendo? Só o normal mesmo. Barulhão parou. Defeito simples, né? É isso aí. Corsinha solucionado, o cliente vai ficar super satisfeito. Gostou? Deixa aquele like, compartilha, ative o sininho de notificação. Na descrição desse vídeo, galera, tem meu WhatsApp, telefone da oficina. Pode chamar a gente aí, fazer agendamento pra gente poder fazer a revisão top no seu carro, ser muito bem atendido, beleza? Valeu!